Olá! A ministra Nancy Andrighi deferiu o pedido do Ministério Público Federal e determinou a expedição de 11 mandados de prisão preventiva e de busca e apreensão contra agentes públicos e privados investigados por participação em suposta organização criminosa com atuação no Rio de Janeiro. Entre os alvos da Operação Mais Valia estão desembargadores do Tribunal Regional do Trabalho da Primeira Região e advogados ligados ao governador afastado Wilson Witzel. Ao decretar os mandados de prisão preventiva, a ministra destacou a necessidade de garantir a ordem pública e a conveniência da instrução criminal, evitando a destruição de provas. E a sexta turma decidiu que agentes policiais devem registrar a autorização do morador em vídeo e áudio, caso precise entrar em uma casa para investigar a ocorrência de crime e não tenha um mandado judicial. Isso para não deixar dúvidas sobre o consentimento. O relator ministro Rogério Schietti Cruz ressaltou que a Constituição estabeleceu como direito fundamental a inviolabilidade do domicílio. Desta forma, foi anulada a prova obtida durante invasão policial não autorizada em uma casa e um homem condenado por tráfico de drogas foi absolvido. E a Corte Especial do STJ recebeu denúncia contra Henrique Manuel Fernandes Machado, ex-presidente do Tribunal de Contas de Roraima, por suposto crime de peculato. O colegiado determinou ainda o afastamento cautelar do conselheiro de suas funções. De acordo com a denúncia, enquanto exercia o cargo de presidente do tribunal, Henrique Machado teria recebido irregularmente mais de R$ 297 mil a título de auxílio-transporte. Ele teria atuado em conjunto com o ex-diretor de gestão administrativa e financeira do tribunal, que teve a denúncia recebida também pelo mesmo delito. O relator da ação penal, ministro Francisco Falcão, afirmou que a acusação veio acompanhada de vários documentos e delimitam adequadamente a participação de cada investigado no suposto crime de peculato. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!